Fala pessoal, beleza de Creuza? Tá aí pessoal, mais um amplificador finalizado aqui na PWT. Hoje nós vamos dar uma olhada nesse PA1400X, né? Amplificador de classe AB. E já está tocando, tá? Vamos fazer aqui um ensaio dela. Aciona. Ela dá uma piscadazinha. Habilita. Habilita o áudio. Tá fantástico esse amplificador, tá, gente? Vou dar uma baixada aqui pra gente conversar um pouco sobre ela. Ela está com dois amplificadores AX 300 rodando. Falta ainda fazer a pintura dessa tampa, dar uma ajustada, dar um polimento, fazer um ajuste do VU para que venha trabalhar com os AX 300, né? E digo para vocês, o amplificador ficou excelente qualidade, viu? Tá tudo funcionando. O sistema tá funcionando. O B não tem nada ligado. Você desliga, ela corta rapidamente. Faz o check. Tá com os pés já também. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando ela aberta. O que foi feito aqui nesse amplificador foi o seguinte, gente. Eu substituí os dois circuitos integrados do VU, né? Porque o que tinha só estava um funcionando e como eu não achei, eu preferi colocar os dois iguais. Mas o que mais me chamou a atenção, gente, foi na qualidade com esses dois amplificadores AX 300 que estão aqui, tá? Não sei se dá para ver ali dentro, os resistores planos de emissor são três pares em cada canal, transformador de 47047 por 15 amperes. É um amplificador, se você usar ele no dia a dia, ele vai satisfazer bastante, principalmente na qualidade do áudio. E um detalhe, né? Se você for querer fazer um som um pouco mais alto, ele vai corresponder, mas você vai ter que dar uma resfriada no amplificador devido aos amplificadores que estão internamente, tá? Eles são 350 watts RMS por canal em 4 ohms, ok? Então, mais um amplificador finalizado, graças ao meu bom Deus. Tudo ocorreu bem. E é isso aí, pessoal. Aquele abraço. O amplificador vai estar disponível em nossa loja. Quem tiver interesse, quiser rematar essa belíssima máquina, já pode correr lá, que vai estar já sendo publicado. Ok? Então, vamos que vamos, pessoal. Pronto, pessoal, o amplificador tá montado, painel já tudo ajustado, tá ligado. Vou mostrar pra vocês, ainda um pouquinho sujo, né? Tá aqui na bancada. Tudo aqui rodando bala. Vamos agora fazer a parte de instalação do aterramento que tá solto aqui, ó. Esse terra é para foi deixado solto para fazer teste, tá, gente? Ele aterra também o sistema de entrada e saída. Então, sem esse terra aqui, eu trabalho com ele suspenso. Vamos verificar se tem ruído, né? Tá difícil de sair aqui agora. Mas como é que é feito? A gente verifica se o terra está ruidoso ou não. Então, se eu desligar isso aqui, eu vou desligar o terra de carcaça de todo o amplificador, ok? Porque eu tenho aqui já instalado ali o terra da concessionária, ok? Se eu trabalhar com
terra suspenso, nós não vamos ter aterramento nenhum aqui, ok? Então tem que verificar a origem normalmente de defeitos. Se você tiver essa oportunidade de desconectar o terra de malha, né, do terra da concessionária. Então vamos ouvir agora um pouquinho de áudio aqui do amplificador, né? Tá show de bola, tá, gente? Só dá um play aqui. Vou abrir o volume. Lacrar os parafusos, né? Pra vibração não folgar ao longo do tempo. Jogar um siliconezinho pra fixar aqui. Deixar bem justo. Pra do transporte também não folgar. E deixar o amplificador fechado. Colocá-lo aí pra venda em nossa loja.